É claro que estamos honrados que o senhor nos visite pessoalmente. Mas, com todo respeito, nós poderíamos ter esta conversa no Palácio Presidencial. I don't have time, I'm afraid. There is a nascent separatist movement in the north of your country. O meu grupo de inteligência não ouviu nada sobre nenhum separatista. Your intelligence knows only what I want them to. There is a small group, anomalies. Even they won't know they will act until they do. Rehoboam is privy to all sorts of hidden truths. For example, the private deals you've cut to restrict manganese extraction to some of your friends, which have squeezed money out of villages in the north, creating unrest, you will stop. And the problem will go away. O senhor veio até aqui para me ameaçar diante de minhas próprias forças armadas? Our arrangement is founded in trust. We trusted that you would do what you're told when we ensured your election. E o senhor pode confiar em que, se não fizer, em 30 minutos, o valor da sua moeda corrente começará a cair inexplicavelmente. A agitação no norte vai ferver anos antes do previsto. O senhor e sua família serão removidos de seu palácio no meio da noite. Daqui a 6 semanas, voltarei para falar com o novo presidente. That fellow. The one with the big mustache. Understood?